A criança foi abandonada em um lote baldio na rua Benjamin Santos, no Jardim Todos os Santos, em Senador Canedo. O bebê, de oito meses, é filho de um casal que já tem passagens pela polícia e problemas com drogas. As imagens de câmeras de segurança mostram o casal andando por essa rua. Eles discutem o tempo inteiro. É possível ver quando o pai das crianças joga o carrinho contra a mãe. A mãe, logo em seguida, deixa o bebê, de cerca de oito meses, cair no chão. Logo em seguida, ela acaba abandonando essa criança. Por muita sorte, o dono de um comércio que fica próximo desse lote baldio acabou escutando o choro do nenê. Depois disso, ele veio até o local. Ele foi o primeiro a chegar aqui e acionar as autoridades. A criança foi resgatada consciente e com sinais vitais estáveis. O bebê foi levado para a unidade de saúde, passou por vários exames que mostraram que ele estava bem. O menino já recebeu alta e agora está no abrigo. A delegacia de Senador Canedo investiga o caso. Nós agora vamos ao local né, para tentar identificar testemunhas e outras câmeras de segurança que possam ter eventualmente captado o momento em que a mãe abandonou a criança. Ainda segundo a delegada, dificilmente a criança deve voltar para o convívio com os pais. Esses pais é, claramente não têm né, condição de ficar com essa criança. Na verdade, ele tem um irmãozinho de 5 anos. E os dois estão com o Conselho Tutelar e o Conselho Tutelar está buscando é, uma família, né, parentes próximos para acolher essas crianças. O Conselho Tutelar de Senador Camedo já procurou parentes próximos que possam cuidar das crianças. A princípio, a priori, o bebê está no acolhimento institucional. Mas é só uma situação provisória. É, nós então já entramos em contato com a avó materna. A avó materna já esteve aqui, já conversamos. Ela colocou sim a disponibilidade de ficar, de cuidar de dos netos. O pai do bebê foi preso depois de agredir a companheira. A agressão foi registrada por câmeras de segurança. Já a mãe foi autuada por abandono de incapaz e pode responder também por tentativa de homicídio contra o próprio filho. Estamos trabalhando com a possibilidade de iniciar por tentativa de homicídio. Porque uma pessoa que abandona um neném de nove meses em um terreno baldio, essa pessoa está prevendo e assumindo o risco de provocar a morte dessa criança.